Woo-hoo!
parte de Montelón. Hogy jöttek sosem? Hogy jöttek sosem? Hogy jöttek?
De onde vem esse vento? De onde vem esse vento? Que vento? Eu não tô sentindo nada. Eu tô. É uma corrente. Pô, você tá bêbado, velho? Pra que cobrir a janela se você deixar ela aberta? Tá aí um bom motivo pra derrubar esse cara, hein? É a cara dele, hein? Não vê que é perigoso deixar a janela aberta? Com um monte de submarino alemão embaixo pra gente? É isso aí, Scott. Eu não quero explodir. Mas que diabo? Mas não é uma luzinha muito fraca que sai dessa janela? Não seja estúpido, Smith. Eu não acho que tem perigo de um navio da Marinha Mercante ser atingido por um submarino. Pelo menos não até a gente entrar na zona de guerra. Mas nós já estamos na zona de guerra. Como é que você sabe, Davis? O Driscoll. Quando a gente entrou, ele ouviu o primeiro imediato mandar o terceiro descer para acordar o capitão. Foi quase no quinto toque. E agora, o que é que você me diz? Não duvidei da sua palavra. Mas você sabe que o capitão não manda avisar a tripulação quando entra na zona. Muito menos num navio que está contrabandeando munição, como este aqui. Tomara que a marinha inglesa mande esses submarinos tudo pro inferno. Eu não acho que é só do submarino que a gente tem que ter medo. Você tá falando das minas? Mina. Tem muito destroço no fundo do mar que não topou nem mina nem torpedo. O Scott tem razão. Vocês nunca ouviram falar dos espiões alemão? E do trabalho sujo que eles estão fazendo na guerra? E dos truques de esperto que eles usam? É, isso saiu no jornal. Eu vi. Olha, eu... Vocês abrem o olho, hein? É só o que eu falo. Eu não estou gostando nada dessa viagem. Da próxima vez, eu vou embarcar no cargueiro Boston, pra River Plate. Só com madeira, que é pra boiar. Essa droga de café só me dá dor de barriga. Se preocupa não, Sonso. Quando a gente explodir, você nem vai ligar pra essa dor de barriga. Muito toques, pessoal. Eu não ouvi o sino. Nem vai ouvir. Agora nós já estamos na zona de guerra. E os botes estão prontos? Claro, se precisar a gente baixa eles no minuto. Mas pra que um bote com toda essa carga de dinamite? Se um torpedo acertar essa banheira, nós vamos tudo pro inferno, sem piscar o olho. Ninguém vai acertar a gente. Eu tô falando. De quem é o leme? É meu leme. Quem vigia? Eu acho. Vocês dois já vão dar as caras pro contramestre ou pro quarto imediato. Deixa eles verem que vocês estão acordados. Grande coisa botar um vigia, né? Nem se quiser a gente vai poder lutar ou fugir. Pra popa, Barão. Esse eu não entendo. É, nem você e nem ninguém. Mas olha, se a gente não abrir o olho, vai ficar mais esquisito ainda. O que você quer dizer com isso? Ah, meu Deus! Ai, meu Deus! Ô, Jack! Jack! Posso fazer meu próximo turno lá fora no convés? Eu não quero estar nesse buraco quando eles acertar a gente. Não faz diferença onde você vai estar. Você vai virar poeira antes de gritar socorro. Idiota que deixou uma caneca onde alguém pode sentar bem! Essa aí é a do Smith! Ele se acha fino demais pra recolher as coisas que nem a gente é. Se acha. Eu vou tirar essa ideia da cabeça dele. É, ele acha que é o príncipe de Gales. O que é que ele tá fazendo nesse navio? Marinheiro bom ele não é? É. Jack, ele fica andando de um lado pro outro no convés, feito galinha, com a cabeça na lua. Barão é gente boa. E se ele só esqueceu a caneca aí? Esse negócio de zona de guerra te pegou, Drisk. Você também, Cock. Eu não tô ligando pra isso. Ah, meu Deus! Ô, Jack, não é brincadeira.
Logo na minha primeira viagem, saber que embaixo da gente tem um monte de dinamite que pode explodir. Isso se a gente for atingido por um torpedo por uma mina. Ainda dizem que são gente. Bando de imbecil! Essa é minha última viagem nessa zona. Deus queira. E que o diabo carregue os 25% de bônus. E de quebra, ainda caia numa ratoeira feito rato que ele é. Mas, olha, não era tão mal se o navio não tivesse contrabandeando munição, porque é esses que os submarinos, ó, adoram fuder, né? Para de falar nisso, pelo amor de Deus! Eu não aguento mais pensar nisso e me assustar com qualquer barulho. Deus, o que você estava falando do Smith quando eles entraram? Eu já falo. Eu vou lá espiar para ver se ele não volta. Mas olha, você não vai mais dizer que ele é gente boa quando souber o que eu vi. E também nem vai mais se sentir seguro. Sai daqui, Smith! Vai! Muito claro lá fora, como se fosse dia. Cadê o Smith, Scott? Na escotilha, olhando a lua feito um idiota. Se você consegue ver ele ali da entrada. Aham, tá lá. Fica de olho nele um pouco aí que eu vou contar pra ele o que eu vi. Eu não quero ele chegando no meio da conversa. Se ele vem pra cá, você dá um grito. Eu também tenho uma coisa pra falar da sua alteza. Dizem, bucha, vocês estão tagarelando feito duas comadres na calçada e até agora não disseram nada. Olha, Jack. Lembra quando eu trouxe o café? Lembro, claro. Eu vim aqui como sempre, mas eu parei ali na escada quando vi ele. Ele quem? O Smith? É, o Smith. Ele tava bem aqui, ó, no meio do alojamento. Olhando em volta pro Ivan, pro Suancho, pra todo mundo. Como que pra ver se tava tudo dormindo. E daí? Não, ouve. Ele tava bem aqui, de meia e sem sapato. Claro, pra não fazer barulho. Não, mas é que tinha uma coisa estranha. Aí eu subi de novo e fiquei lá, de onde eu podia ver, mas sem ser visto. Depois de ver se todo mundo tava dormindo, ele vai pra baixo da cama, com cuidado pra não fazer barulho. E aí, ele tira de lá essa mala. E mexe nos bolsos, tira um monte de chave. Se ajoelha na frente da mala e abre ela. E eu não vi com esses dois olhos ele fazer a mesma coisa? Mas você também viu? Era isso que eu tinha pra falar. Foi nessa hora que eu acordei e fiquei espiando. É, então o Scott vai dizer se eu tô mentindo, né? E o que é que ele fez depois que abriu a mala? Ele se agachou, enfiou a mão. Meio assustado até, como se estivesse procurando uma coisa perigosa. Aí ele mete a mão no meio das roupas, debaixo das coisas, enrolado nelas. Ele tira uma caixa preta de ferro. Ai, meu Deus! Sai daqui! Não é, Scott? É isso mesmo, eu juro. Tá aí, ó. E aí, o que é que vocês acham que ele fez? Ele voltou devagarinho pra cama e escondeu a caixa preta debaixo do colchão. É debaixo desse colchão aí, ó, Jack. E ela tá aí ainda? É claro que tá. Não encosta nela, Jack. Não se preocupa. Não vou encostar. É essa aí? É. Vou jogar isso lá no convés. Ficar aqui parado me dá nos dedos. Tá assustado, seu rato? Fica feio tremer feito criança só por causa de uma caixinha preta. Uma caixinha preta, é. De que tamanho vocês acham que as... Que essas coisas têm que ser? Do tamanho do alojamento, é? Que é isso? Aposto que é só os trocos que ele guarda aí trancado. Jack, então por que ele tem esse jeito suspeito? Ele tá no navio faz uns 2 anos, não é? E sabe muito bem que não tem nenhum ladrão aqui no alojamento, não sabe? E triste, você sabe que ele não tinha dinheiro quando embarcou, que não juntou dinheiro nenhum, não sabe? Ouve, e sabe o que ele fez? Depois que colocou aquela coisa debaixo do colchão. O Scott vai dizer se eu tô mentindo, hein? Ele olhou em volta pra ver se alguém tava acordado. Eu fechei o olho bem na hora que ele se virou. E aí, ó, ele se arrastou devagar até a cama. Fechou os olhos e começou a roncar como se estivesse dormindo. Eu ouvi, Jack. E quando eu fui chamar ele, Jack, eu nem precisei chacoalhar. Eu falei só, quanto toque, Smith. Assim, sussurrando. Aí ele se levantou, bocejou e se espreguiçou, como se estivesse dormindo pesado. Ai, meu Deus! Isso é mau sinal! O demônio tá agindo no escuro! Agora que eu tô pensando, tem a janela também. Como é que ela ia abrir sozinha? Não foi o Paul que abriu? Ele não reclama o tempo todo do frio? Não interessa quem foi! O cara que abriu não tinha boa intenção! Que janela? O que você tá falando? Daquela! Tava aberta quando eu entrei! Eu senti um vento frio e fechei!
Devia estar brilhando como um farol para qualquer submarino por aí. E Jack, nós devia deixar a janela tudo coberta, não devia? Quem que ia fazer um truque sujo desse? Não foi nenhum de nós, nem o Scott, nem o Ivan, nem o Suanso. Quem foi então? Deve ter sido Sua Alteza. E Jack, ele podia estar mandando um sinal pela janela. Eles fazem isso assim, ó, ó, piscando a luz. Vocês não viram que prenderam gente fazendo isso em Londres e na costa? E o que, que ele tá fazendo sozinho lá fora? Vigiando! Longe da gente, fingindo que tá com medo! Scott! Olho nele! Anda! Ele nem se mexeu! Que diabo! Ele não é inglês! Inglês? Como é que você sabe que ele é inglês? Porque ele disse? Isso não prova! Você não viu no jornal que todo espião alemão preso na Inglaterra viveu lá 10, 20 anos? E fala inglês assim, ó, que nem nós. Jack. Jack, ele é muito estranho. Ele não é que nem nós, não é, Cock? É, ele é bem diferente. Eu tenho certeza, Jack. Ele nem parece inglês. O que é que nós sabe só de olhar pra ele? Nada. Nunca disse de onde veio, nem por quê. A gente só sabe que ele embarcou em Londres, mais ou menos um ano antes da guerra, como um marinheiro experiente. Ele diz que roubaram os documentos dele, mas ele mal sabe usar uma bússola. Isso não é estranho? Ele alguma vez se abriu com nós? Não. Sempre com aquele jeito esquisito de quem tá escondendo alguma coisa. Tiago, me carregue se você tiver errado, Davis. Se fosse o jeito sonso, parece que tem o rei na barriga. E o nome que ele usa? Smith, eu aposto uma libra do meu salário que o nome dele é Schmidt. Se a gente tivesse como saber... Para com essa história. Pra que que eu coloquei um espião nessa banheira? Ei, os caras são espertos. Marinheiro sabe das coisas, pode ser útil pra eles. E se ele faz um sinal e os caras explodem o nosso navio, é um navio de munição a menos, não é? Isso se ele mesmo não explodir isso aqui. Shhh, pessoal, ele tá vindo, ele tá vindo. Bem claro para os submarinos. Isso é, se tiver algum por aí.
chegou, você tava ali? E o canalha vem com esse papo de submarino? Viu como ele olhou torto pra gente? Se eu já vi a vergonha, cara, de alguém. Foi na hora que ele saiu daqui. Ele tava muito estranho mesmo. Pra mim é o canalha. E o que, é que nós vamos fazer? Nós temos que ser rápidos, senão a bomba pode ser o que é bom. É só um tronco, um pedaço de madeira boiando. Ou uma mina que não explodiu, ou um resto de navio que já mandaram pro inferno. Ai, meu Deus! Diabo! Ninguém aguenta uma situação dessas. Eu não tenho medo de nada, nem de ninguém. Mas esse demônio tá agindo no escuro. Eu vou acabar com isso de uma vez. Eu vou tirar essa coisa pela janela. Você tá louco? Não brinca com isso, Lincoln. Eu sei o que fazer. Jack, traz o balde d'água. Scott, vê se ele já voltou pra escotilha. Vai! Aceitado. Me avisa se ele se mexer, hein? Põe aqui, ó. Driscoll, levanta o colchão. Cuidado, hein? Jack, pega ela. Pega ela, Jack. Chacoalha, pelo amor de Deus. Pronto, isso vai resolver. Vai entrar água e estragar tudo. É trabalho, Davis. Seu rato. E agora? O que é que a gente faz com esse traidor sacana? Vamos dar uma porrada na cara dele e jogar ele no mar. Ele merece. Não. Vamos dar uma chance. Ninguém pode provar nada até a gente saber o que tem aí dentro. Você quer mais alguma prova? Depois de tudo que a gente viu e ouviu? Então escuta só. E sou eu. O Disco que tá falando. Se tiver alguma coisa nessa caixa e a gente descobrir que ele tava querendo matar os companheiros, eu arranco o coração dele com a mão. Jogo ele no mar e amanhã de manhã vai ter um homem a menos a bordo. Ninguém vai ser culpado. Ele é bem do tipo que se mata. Na costa, eles importam, espião. Se ele fez o que você está pensando, eu mesmo acabo com ele. Tá bom, sim. E agora? Como é que a gente vai abrir esse negócio? Ele se levantou. A gente tira a chave dele quando ele entrar. Rápido, Jack, você e o Trish que ficam do lado da escada. E agarram ele. O Scott da cobertura. Ele se virou pra cá, ele tá vindo. Apaga os lampião. Puck, fica aqui e me ajuda. Ajuda, ah, tá bom, tá bom. Chegando. Se fizerem a gentileza de me explicar. É você que vai explicar e bem rapidinho.
Senão a gente mesmo vai descobrir. Olha só pra ele, diz que ele tá surpreso. Se quer usar os seus truques sujos com a gente, ainda vai ter que aprender muito. O pensou que era esperto, né? Eu vou te mostrar uma coisa. Aperta, aperta. Vai! Ai, que ai! Olha pra isso, grumete assassino! Que tá vendo? O que vocês estão fazendo? Como é que vocês têm coragem de mexer nos meus objetos pessoais? Objetos pessoais, é? O que é que tem aí dentro? Nada! Não vai dizer pra gente? Nada disso! Fala. Nada de importante! Isso aí é problema meu, coisa minha! Bom, e assim é! Agora é melhor você tomar cuidado, você sabe o que é bom pra você! Problema seu! Problema seu mesmo! Porque agora virou um problema nosso. Pega a chave no bolso dele, Adam. Ai! Desgraçado, me chutou! Maldito cão danado! Fala baixo, que acorda lá. Ele tá querendo matar a gente. Eu vou te mostrar uma coisa. Tá aqui, Desk. Logo, logo vamos ficar sabendo. Covardes. Não reclama, não vai adiantar nada. Acho que é essa. Não abre essa caixa, Driscoll! Se você fizer isso, Deus me perdoe, mas eu te mato! Mesmo que me enfoque depois. Depois que eu abrir essa caixa, não sou eu que vou morrer. Eu não sou nenhum espião. Do que vocês estão falando? Eu só coloquei essa caixa aí pra ficar mal no caso da gente ser atingido. Vocês estão achando que eu... Seus idiotas! Imbecis! Covardes! Eles são os demônios! Larga a gente, seu rato. Não é melhor entregar essa coisa pro capitão? Pro diabo, meu velho! Agora essa merda é nossa! E nós vamos resolver sem ajuda de ninguém. Sem essa de oficial aqui! Eles iam ficar com crédito e virar herói, só isso? Que é isso, Davis? Engraçado, não é? Negócio quadrado numa bolsa de borracha. E deve ser dinamite! Ou alguma coisa assim, não dá pra dizer ainda. Não tem nenhum mecanismo. Aposto que não é nenhuma bomba. Eles fazem bomba de tudo que é tipo. Só cartas. Grande Sherlock Holmes. Aposto que são da namorada. Vamos soltar o barão. O que vocês acham? Não vamos, sabido, Jack. Você descarta como se elas não fossem coisa perigosa.
Como é que você acha que um espião recebe as ordens ou manda as informações se não for por carta ou coisa assim? Tem carta que é pior que muita bomba! Aposto que não é tão inocente depois de ler. Não da sua alteza, de jeito nenhum! Então lê e descobre. Olha aí, viu? Olha como ele tenta se soltar, isso não é a prova! Ele sabe muito bem que nós vamos descobrir tudo, Jack. Ouve o que eu tô falando. Você descarta como se elas não fossem coisa perigosa. Eu li uma revista em Nova York faz umas 2 semanas sobre uns espião alemão que tava em Paris e que escrevia carta de amor pra uma espiã suíça que depois mandava as cartas pra Berlim, na Alemanha. Lendo, você nem desconfia. Só bobagem. Mas tinha um jeito de escrever. Um jeito disfarçado. Eles pegavam um pedaço de papel, branco, recortado. E quando você punha em cima da carta, só lia as palavras que eles queriam dizer. E a França perdeu uma batalha só por causa dessa carta. Os caras são nada idiota. E mesmo que essas cartas não pareçam estranhas, Jack, elas podem estar escritas no que ele chama de código. Lê uma aí, Dishki. A minha vista tá fraca. Eu não sou muito bom de leitura. Mas eu vou tentar. Olha aí, ó. Ele sabe, olha aí. Vai em frente, Dishki. Começa com... Caríssimo. Aí tem um monte de elogio, dizendo que ela sente falta dele. E agora ela faz aula de canto. E agora que ela está em atividade... Ela espera que ele vá arrumar um emprego sério e não ficar só por aí navegando. Que nem antes dele se conhecer. E termina assim, ó. Amo você mais do que tudo no mundo. Você sabe, não é, querido? Mas antes de eu concordar em viver com você, você tem que me provar que aquela mancha negra... Mancha negra? Eu não vou dizer qual é, mas que você sabe muito bem do que eu estou falando. E que poderia afundar as nossas vidas. Afundar, aí, ó. Não existe mais para você. Você pode fazer isso por mim, não pode, querido? Não vê que tem que fazer isso por mim? E tá sem nada. Olha, Edite. Pra que é isso? Mesmo que tenha o tal do... Não, peraí. De onde que vem essa carta aí, Dishki? Não tem endereço nela. O que eu disse? Olha o carimbo no envelope. O nome que está escrito é Sidney Davidson, rua... Não, deixa pra lá, o nome claro que é falso. Olha o carimbo, porra. Pera, teu carimbo tá borrado, tá difícil de ler. Pera aí. Tem um B, um E, um R, um L, eu acho, um I. Berlim? Berlim! Berlim! Desgraçado! Atividade e mancha negra, é mancha negra, tá aqui, ó. Afundar? E afundar. Da mancha negra. Edite! Isso é muito complicado pra mim.
aqui, ó. É claro que não vai ter nada. Essa aqui foi escrita um ano antes da guerra começar. Vai me pegar com a polícia, dar uma olhada quando a gente aportar e ver, pô. Achou alguma coisa aí, Odrisky? Tudo igual a primeira. Blá, blá, blá de amor e como vão as aulas de canto. E as coisas maravilhosas que o professor holandês disse sobre a voz dela. E como ela tá contente que o Sidneyzinho tá dando duro e virando um homem de verdade só por causa dela. Se a gente fizesse um corte, pô. Opa, peraí. Essa mandaram aqui pro navio. Olha aqui, ó. S.S. Glencairn. Tá aqui, ó. 7 meses atrás. É essa aí, ó. A gente tava na cidade do Cabo. É essa aí. E é de Londres. Lê. Começa com Sidney Davidson. Sem caríssimo e sem querido. Por causa do seu encontro casual com o Harry. Quando vocês se embebedaram, fiquei sabendo do seu paradeiro. Então, você fugiu para o mar, feito o covarde que é, porque sabia que eu tinha descoberto toda a verdade. Verdade que você encobriu com as suas mentirinhas, enquanto eu estava em Berlim. Berlim, olha aí. Confiei cegamente em você. Muito bem, você escolheu. Provou que a bebida é mais importante para você que todo o meu amor e a minha esperança. Me desculpe. Porque eu te amava. Mas acabou. Deixo com você as lembranças. E se isso te consola, deixo também a certeza de que você arruinou a minha vida. Da mesma forma que arruinou a sua. A minha única esperança agora é nunca mais tornar a ver o seu rosto na face da terra. Adeus. Edith. O que é isso aí, ó? Forseca. Uma rosa. Sei lá. Será que nunca mais vamos conseguir pregar os olhos?